Eu estava conversando outro dia com um amigo meu e a gente estava comparando o rodeio com o futebol. Ah, mas não tem nem comparação. No futebol tem muito jogo ruim que termina 0-0. No rodeio é um gol a cada 8 segundos. No futebol, você paga e assiste um joguinho. No rodeio, você ainda leva um showzão de graça. E aquela história que mulher não gosta de futebol? Ah, elas com certeza adoram rodeio. E o que é melhor, no rodeio não tem cartola, tem chapéu e sem CPI. Aí o meu amigo resolveu falar de boxe. Ah, mas é bem diferente. No boxe você sempre luta com alguém com o mesmo peso que o seu. No rodeio, o seu adversário tem até 1 tonelada. E o que é pior, ele não para de lutar quando toca a campainha. E depois ele veio falar de surf. Mas no rodeio a gente também tem ondas, tem areia, manobras radicais, salva-vidas, mergulhos então é o que não falta. O rodeio é a nossa praia. Atletismo? Os nossos atletas sempre têm um estímulo a mais para correr. Corações batendo forte. Torcida sem igual. Fé. Coragem. Esse é o mundo do rodeio. Bem-vindos ao mais perigoso dos esportes radicais. Fique atento, vai ser uma emoção atrás da outra.